uma grande novidade. Ortopé, fica mais feliz, fica mais Ortopé. Vira humana e aprende o seu corpo. Essa é a minha boca. Você é tão esperta. Vamos brincar. Tá linda. Você fala inglês? Não sou. Vira humana e aprende o seu corpo pela parte do corpo inglês. Uma ilha, 22 participantes, um mundo drama. Quem será o grande vencedor? Com certeza não será esse grandão aí. Ilha dos Desafios, novos episódios, hoje às 7 da noite no Cartoon Network. Bom trabalho, sua anta. Da próxima vez eu decido o que vamos fazer. Meu nome é Lucas e eu estou aqui para apresentar meu jogo que eu fiz. O jogo é assim. O meu objetivo é fazer um jogo e eu consegui. Se vocês quiserem, faço isso também. Movimento Cartoon, para de se mexer. Um oferecimento Lojas Renner, Chamito e Sucrilhos Kellogg's. Continua online, onde você pode criar o seu avatar, colecionar marshmallows e enfrentar um desafio de concentração em ilhadosdesafios.com. Você ganhou! 2 horas seguidas de Bato Bem. Quarta, 6 da tarde, no Cartoon Network. De pilotar uma Ferrari. Aceite os faróis e tem controle remoto com 7 funções para você radicalizar. São réplicas incríveis. Acelere sua imaginação. É curtição, é Ferrari, é fundice. Fique por dentro das notícias do Cartoon Network. Novos desenhos como Ben 10, Força Alienígena. Novos episódios.
jogos de Chowder, Ilha dos Desafios, Star Wars, A Guerra dos Clones, As Meninas Super Poderosas, Geração Z, Pokémon e Turma da Mônica. Dá pra ser mais nojento? Eu posso tentar! Especiais! E novos especiais como Super Mico, Ben 10 e Eu Não Sou Seu Namorado. Tudo isso no mês de junho no Cartoon Network. Tom e Jerry, Rumo a Marte, está de volta no Cartoon Network. Foi bom!